www.megaftruck.com.br. O programa Mega Truck foi convidado pela Cummins Brasil para participar da coletiva de imprensa. Ao meu lado, o presidente Luiz Pascotto, da companhia, vai falar dessa coletiva que envolveu mais de 30 jornalistas e vocês passaram as principais informações e as novidades que vão ser lançadas na Fenatran 2013. Tudo bem, Luiz? Tudo bem, prazer tê-lo aqui. Realmente, acabamos de ter uma entrevista coletiva com a imprensa aqui, mais de 30 jornalistas renomados, e eu me sinto bastante privilegiado e prestigiado, não só eu, como a Cummins inteira, pela presença desses jornalistas de alto nível aqui. Foi uma coletiva em preparação à Fenatran, onde nós anunciamos um cabedal imenso de novidades, eu creio, né? A Cummins sempre dentro da sua linha de buscar inovação, de buscar um relacionamento confiável com todos os seus parceiros, clientes, funcionários, comunidade, fornecedores, e também na sua estratégia de sustentabilidade, mostrou aqui lançamentos novos, como um motor ISL de 20 cavalos a mais, 420 cavalos, um motor ISM de também 20 cavalos a mais, 440 cavalos no total. Anunciamos aqui o novo motor da Cummins, o ISG, né, de 12 litros, que está sendo apresentado pela primeira vez no mundo aqui na Fenatran, né, para aplicações caminhões pesados e fora de estrada. Também a Cummins não é só motores, nossa área de componentes tem se expandido muito, é parte da nossa estratégia ter domínio dessas tecnologias de componentes. Turbos, filtros, sistemas de pós-tratamento. É o conjunto. É o conjunto. Porque a gente entende que uma empresa, cada vez mais para ter sucesso e ser rápida, ela tem que dominar essas tecnologias, que elas influenciam no desempenho do motor, na durabilidade. Então, turbo, filtro, sistemas de pós-tratamento, eles têm que estar todos engajados. E hoje nós temos um corpo técnico que se move nessas áreas e as pessoas nossas de turbo entendem de motor, a pessoa de motor entende de turbo. E assim com filtros, nossa pessoa de filtros entende de motor, e a pessoa de motor entende de filtros, e vai. Isso nos dá uma agilidade muito grande, uma flexibilidade de planejamento, né? E essas tecnologias estão disponíveis também para para outros fabricantes. Estamos apresentando aqui uma tecnologia de filtros chamada NanoNet, né? Que ela filtra partículas muito menores do que uma filtração convencional. Isso traz mais durabilidade, né? Aumenta o intervalo de troca, né? Estamos apresentando a linha EcoFit do pós-tratamento, além do SCR, vários outros componentes, dosadores, etc. E um turbo novo para aplicações leves, né? Então, são bastante inovação confiável que estamos trazendo. É um momento muito importante também da Cummins, é o trabalho social que vocês fazem com as crianças. Perfeitamente. Não são só com as crianças, é um trabalho social com todos os segmentos da sociedade. A família Cummins. A família. E por que isso? A Cummins entende que isso é parte do negócio, né? Isso não é filantropia, né? A gente entende que o seu negócio, nosso negócio, para ele ter sucesso, não adianta a empresa estar tendo sucesso se a comunidade e a área social não está também progredindo, né? A gente acredita fortemente, é parte dos nossos valores. Todos têm que progredir com o negócio. O cliente tem que progredir, senão não é sustentável. Obviamente que nossos acionistas têm que ter sucesso, senão não é sustentável. Nossos funcionários, nossa rede de fornecedores, nossos distribuidores e a comunidade. Se a gente não está em paz com a comunidade, nós não podemos ter estabilidade. E é muito mais do que paz. A sociedade tem problemas, que são problemas que acabam nos afetando, né? Por exemplo, educação, né? Todo mundo sabe que hoje tem carência de educação, carência de mão de obra qualificada. Né? A gente tem que ajudar a resolver esse problema, porque se a gente resolver, a gente também acaba trazendo pessoas qualificadas, né? Então nós investimos nos nossos arredores em escolas, né? Várias escolas de vários níveis de formação, né? Investimos também em justiça social, postos de saúde, né? Estamos pensando também em uma nova escola para técnicos, tudo isso para que... Como eu digo, é social, mas não é filantropia. É estratégico e a empresa precisa disso, né? A nova fábrica será inaugurada em 2015? Nós estamos trabalhando fortemente em Itatiba, a nova fábrica. As obras de terraplanagem estão andando. Temos alguns desafios, tempo, meteorologia, etc.
Mas o plano atual é que essa fábrica esteja inaugurada em 2015, em Itatiba. E lembrando que a fábrica de Guarulhos continua existindo. Existe a possibilidade de um retorno da Cummins à categoria Fórmula Truck, já que esse novo motor é 11,9 litros? Sim, nós estamos sempre abertos a discutir, né, a possibilidade. A possibilidade existe, sim. Muito obrigado pelo convite, um prazer novamente bater um papo com o senhor. Obrigado a vocês aí e sucesso para todos nós na Teratran. Obrigado pela presença.